Oi pessoal, aqui quem está falando é o RP, e hoje eu estou trazendo mais um vídeo para vocês. E hoje o vídeo é de Call of Duty Modern Warfare Multiplayer, e hoje a gente vai conseguir mais uma arma ouro para nossa coleção. E como vocês já viram no título, hoje vai ser a nossa querida submetralhadora AUG, que eu nem sei porque eu falei querida, porque as armas é uma merda. Meu Deus do céu, cara. Ah, eu passei muita raiva para upar ela e conseguir deixar ela pronta para esse vídeo. Mas o que importa é que hoje a gente vai conseguir ouro nela e espero que vocês gostem do vídeo. Primeiro eu vou colocar uma variante bem bonita que ficou brancona. Agora, o desafio que falta nela é aqui matar 5 adversários, no caso inimigos, sem estar usando nenhum acessório na arma. Então, beleza, fiquem com o vídeo. Vocês viram aí a gameplay e a gente conseguiu ouro na AUG. Então vamos lá, foi bem sofrido, mas com sorte caiu o shipment. E como o shipment é um mapa pequeno e a AUG é uma submetralhadora, foi bem fácil. Não tão fácil, né? Mas deu até pra ir. Mas vamos lá. É, aqui com a cobra jarreteira ficou meio feio. Agora vamos tirar aqui a variante. Aqui ó, ficou normal, zona verde. Aqui vamos ver, completão ouro. Mano, essa é a arma, velho. Eu joguei tudo isso por essa camuflagem. Calma aí. Lá, mano, olha que foda fica a obsidiana. A obsidiana fica muito bonita. Não, mano, olha. Uf, Damasco não fica, não. Ah, mano, a platina fica muito bonita nela. Mas olha o ouro. Não, pessoal, sério, eu não sei vocês, mas dessa vez o ouro me decepcionou. Olha isso, cara. Se trocasse a parte que ficou preta e ouro, bem pouco ouro, pela parte que ficou totalmente ouro, ia ficar bem mais legal. Ia ficar bem mais legal. Ah, mano, não sei não se eu gostei dela, não. Eu vou dar nota, sei lá, nota 6 pra essa aqui. Eu não gostei nada. Porque pegou muito pouco ouro na arma, mas. Vamos ver isso aqui em jogo pra ver como é que fica. Bom, pessoal, estamos aqui e aqui tá ela ao ouro. É, como eu falei, eu fiquei bem decepcionado. Não pegou quase nada o Avante ouro. aliado em É, em frente. jogo parece que até pegou bastante, ficou meio legalzinho. Mas ela podia Trocando ter ficado base. melhor. É. Está perfurando o Delta. Ela ficou da hora, mas podia ter ficado muito mais. Trocando pentes. É, cara, sinceramente. Não é minha favorita, ouro. Trocando Mas pentes. bom, pessoal, esse foi o vídeo. Por favor, se você assistiu até aqui, muito Inimigo na obrigado. metade do Então é caminho. isso. Trocando Falou, lights. já deixa o seu like, se inscreve no canal. Então é. Falou!